Neste livro, a autora procura elucidar como e por que as pessoas lutam batalhas que, na opinião da autora, são erradas. Assim, ela tenta mostrar como é possível identificar os reais inimigos e como vencê-los. Título do livro: A Batalha Errada. Autora Ana Maria Almeida. Editora Habakkuk. 82 páginas. 2011.